clássicos do saudoso rei do disco Teixeirinha. E se tu gostou desse vídeo vivente, não esquece, como de costume, carca o dedão no like, comenta aqui embaixo dicas e sugestões para os próximos vídeos e me diz da onde que tu tá me assistindo também. Qual que é a tua cidade? Aonde que eu cheguei aí na tua casa? Conta aqui, escreve aqui nos comentários, te inscreve no canal se tu ainda não é inscrito, isso é muito importante, não custa nada, é de graça, te inscreve e ativa as notificações, o sininho, para receber o alerta sempre que eu postar vídeo novo. Tá certo, gente? Caca o dedão no like, comenta, compartilha com os teus amigos, familiares e alguém que tu acha que vai gostar do vídeo. Te inscreve no canal. Um beijo, um abraço do tamanho do Rio Grande e até o próximo vídeo.